Recursos computacionais 3, exemplo 9, funções em linguagem C. Bom, esse exemplo 9.c que eu tenho aqui é a programação do exercício que faz o somatório dos números digitados pelo usuário, né? Até que o usuário digite o valor zero, quando então o somatório encerra. Bom, o trecho que faz todo o trabalho de somatório, né, é esse loop aqui. Ou seja, enquanto o número que a pessoa digitou for diferente de zero, eu peço um próximo valor para ela, leio esse valor e adiciono esse valor ao meu somatório, né? E fico nesse loop até que a pessoa digite zero, né? Depois aqui eu só tenho um printf para mostrar o resultado. Tá. Como eu faria para substituir então esse trecho de programa por uma função simplesmente? Então eu quero que a minha variável soma, né, da função main, da função principal, receba o resultado da função somatório, né? Ou seja, eu quero criar uma função somatório que a função faça esse somatório dos números digitados por um usuário e o resultado dessa função seja salvo então na variável soma do meu programa principal. Bom, vamos lá programar a função soma. Então, antes do corpo principal aqui, antes da main, a gente vai programar a função somatório, né? Toda função tem um nome. Por ser uma função, eu tenho que abrir aí e fechar os parênteses, mesmo que essa função não tenha parâmetros declarados aí dentro do parênteses. Como vai ser o caso dessa função somatório, né? Nos exemplos anteriores, eu tinha lá, por exemplo, os valores iniciais e finais, né? No exemplo 9 eu tinha o valor inicial e final do meu somatório, por exemplo. Aqui eu não tenho valor inicial e final, porque aqui o usuário pode digitar qualquer coisa, né? Então o valor vai ser digitado pelo usuário, então eu não preciso, essa função não precisa ter nenhum parâmetro, né? Que aqui na função main tenha que ser passado para a função somatório, né? Então aqui, na hora que eu uso a função somatório dentro da função main, eu não preciso passar nenhum valor aqui dentro dos parênteses, como eu fiz no exemplo anterior, né? Que eu coloquei aqui a, b. Eu não preciso passar valor nenhum nesse caso. Tá? Mas como seria essa função somatório? Bom, essa função somatório seria exatamente isso que está aqui, esse trecho. Então eu vou recortar aqui e colar aqui. Tá? Bom, mas essa função somatório ela tem aqui uma variável num e uma variável soma. Ah, mas num e soma já não estão declarados? Bom, num e soma estão declarados aqui na função principal. Elas são variáveis da função principal. Elas não são variáveis da função somatório. Então, tem que declarar essas variáveis aqui na função somatório. Tá? São variáveis locais, mesmo tendo o mesmo nome, mas são variáveis diferentes, porque cada uma é uma variável de uma função diferente. Esse num é variável da função main. Esse outro num vai ser variável da função somatório. Apesar de terem o mesmo nome, são variáveis diferentes. Tá? Então, tenho que declarar aqui a variável num, que eu vou começar em 1, para que não comece em 0, né? Senão eu nem entro nesse loop, né? Porque eu só entro no loop se a variável for diferente de 0. E vou colocar também aqui essa soma igual a 0, né? Pois 0 é o elemento neutro de todo somatório. Bom, só que essa função, depois de somar todos os números digitados pelo usuário, eu quero que ela me diga qual é o valor desse somatório. Ou melhor dizendo, eu quero que ela retorne o valor desse somatório. E o valor que ela retornar vai ser salvo nessa variável soma aqui da função principal.
Tá? Então, eu vou pedir aqui para que essa função retorne o que ela somou. Bom, a variável soma aqui da função somatório é uma variável do tipo int. Logo, essa função somatório é uma função do tipo int, né? Pois ela retorna um valor do tipo int. Tá? Bom, então, com isso fizemos a nossa função somatório, já podemos rodar o nosso programa. Então, vamos digitar alguns valores. 1, 2, 3, 4, 5. Tá bom. Depois disso eu vou digitar um 0 para encerrar. Soma igual a 15. Então, 1 com 2, 3, com 3, 6, com 4, 10, com 5, 15.